E aí galera do YouTube, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje eu trago um vídeo dando início ao nosso primeiro vídeo do nosso quadro Histórias dos Games. Vai ser um novo quadro no canal onde eu vou contar um pouco, narrar um pouco a história de um tal jogo que eu quero contar aqui. E para começar com o primeiro vídeo desse quadro, vai ser semelhante ao primeiro vídeo do canal sobre Slender The Arrival. E pra quem acompanha o canal há tempo, esse foi o primeiro vídeo do canal que eu fiz e eu quis fazer uma história desse jogo, quer dizer, contar a história, narrar a história desse jogo. Então, nada melhor do que falar sobre esse jogo aqui no primeiro vídeo desse novo quadro. Sendo assim, vamos para o vídeo. Slenderman teve sua primeira aparição no fórum Summon and Foe, em 2009. Após rolar uma brincadeira, um concurso onde deveriam criar um tipo de personagem, o usuário Eric Knudsen, conhecido como Victor Surge, postou duas fotos feitas no Photoshop onde havia uma criatura alta, magra, usando um terno preto e com sua face toda branca, e que estava sempre próximo à criança. Esse era o Slenderman. Mas o que era para ser apenas uma brincadeira que Eric inventou acabou se tornando algo assustador e perturbador. Porque essa ideia de uma criatura vir buscar crianças e levar para florestas lembrava muito um tipo de lenda que os pais contariam para seus filhos obedecerem. O Slender no final ele meio que era um tipo de bicho papão, posso dizer. Meio engraçado, mas era. E surgiu pessoas que realmente acreditavam nele, acreditavam que fosse um tipo de demônio e que era possível fazer um pacto com ele. Então surgiu inúmeras creepypastas na internet contando histórias dele. Pessoas que diziam já ter visto o Slender, documentários como Marble Hornets surgiram e até mesmo um filme em 2018. Isso teve, sim. Mas no pior dos casos foi em que em 2014, quando duas meninas tentaram assassinar uma amiga de escola a mandado do Slender. É, pesado. Agora em Slender The Arrival, a história é que tudo começa no século XIX, quando Freda Madison e sua família se mudam para Oakside Farm, e lá ela ouve histórias sobre o Slender. E nisso, não se sabe por quê, mas ela resolveu invocar o Slenderman. E depois disso, todos os membros dela começaram a desaparecer um a um. Então todos da família Madison acabam morrendo pelo fogo e desaparecendo. Mas por que pelo fogo, você imagina? Na teoria, o fogo serve como purificação. Então, morrer pelo fogo purificaria todos os seus pecados que você cometeu em vida. Lembra aquelas histórias em que queimavam bruxas na fogueira? Então, seria para purificar os pecados dela. Então, você se auto-incendiar, como conta na história do jogo, seria para fugir do Slender, purificando os seus pecados. Então, depois de quase 2 séculos, chegamos na história principal. Kate, Lauren e Carl Ross, ou CR. Eles eram muito amigos desde criança. Em um dia brincando na floresta, Kate e CR encontram Slender. E desde então, os dois passam a ficar perturbados a vida inteira. CR fica esquisito, ele sabe que aquela coisa existe, mas não a um nível de problema, ele consegue manter a sanidade mental dele. Pra Kate fica realmente louca. Por causa disso, acaba sendo internada em um hospício. Após receber alta e ir para casa após alguns anos preso no hospício, a mãe de Kate morre logo em seguida. Não se sabe se a morte dela teve algo a ver com Slender, mas serve de teoria para você. Então, por causa disso, Kate chama Lauren, que nunca havia visto Slender, para ajudá-la a vender a casa. Enquanto isso acontecia, o CR estava fazendo uma investigação paralela sobre o Slender e tentando descobrir mais sobre essa criatura. E diferente de Kate, CR ainda continuava com sua sanidade mental estável, mas ele sabia que aquela criatura era real e estava atrás dele. No meio disso, ele descobre sobre o passado da família Madison.
e descobre que a única forma de se livrar do Slender é pelo fogo. Ele chama Kate para fazer isso junto, mas ela acaba desistindo. Então, CR tira a própria vida se incendiando. E dá pra ver aonde ele se matou, embaixo daquele grande farol que encontramos no final do game. Ele tirou a própria vida pelo fogo para escapar do Slender. E o curioso é que existe uma fita em que você clica nela e ela tá bem ruim o áudio, mas você consegue ouvir um pouco. E mostra o CR dizendo que falhou com Kate, coisas escritas na parede, e pelo que parece o Slender estava quase pegando ele quando a fita foi gravada. Então após isso, Kate decidiu de se matar, o Slender vai atrás dela na própria casa de Kate. Ela tenta fugir pela janela, mas é pega na floresta logo em seguida. E no dia seguinte, quando Lauren chega na casa para ajudar na venda, Kate já havia sumido. E depois disso, a gente só vê ela na fase Intro The Abyss, onde ela já está totalmente transformada em um proxy. Lauren continua atrás de Kate para tentar descobrir o que está acontecendo, mas ela acaba apenas pegando as coisas para ela mesma. Lauren descobre sobre Slender, vê o que ele fez com a Kate, descobre sobre o suicídio de CR e acaba sendo morta pela própria Kate no final do game. E provavelmente deve ter sido transformada em um proxy. O que é um proxy? Todos que veem o Slender são amaldiçoados por ele e vão ser perseguidos por ele a vida inteira. E o motivo do Slender perseguir é porque ele quer o que a sua alma, a sua essência. E mesmo depois de ter isso, ele ainda quer o seu corpo, a sua figura física, para que sirva de inúmeras maneiras. É um tipo de escravo do Slender. E foi isso que aconteceu com Kate. E ela nos ataca na fase Intro the Abyss e no final do game já totalmente transformada. Charlie Madison Journal. Lembra que eu falei que toda a família Madison morreu pelo fogo ou sequestrada pelo Slender? Bom, eu não sei como, mas esse jogo ele é muito confuso, mas de alguma maneira alguém sobrou para continuar o legado da família. E chegamos a Charlie Madison Jr. Em uma fase secreta no próprio game, podemos controlar esse garoto que ainda é uma criancinha, e no meio disso, ele atraiu a gente para a floresta com os brinquedos e o sequestrou. Quem era que atraiu o próprio Slender? E Charlie é transformado em um proxy. A partir daí, o curioso é que isso aconteceu quase que simultaneamente com a história de Kate. Porque é possível ver vários cartazes dele como desaparecido e ele desaparece no prólogo do game. E persegue CR várias vezes enquanto ele estava investigando. E por fim aparece no final do game nos atacando. E foi isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. O vídeo foi bem curto porque a história do jogo ela é bem curta mesmo e não dá pra ter uma certeza exata dela, pois ela é bem confusa, mas eu espero muito que vocês tenham gostado e nos vemos no próximo vídeo. Se cuidem!